é uma pauta com o Estado de São Paulo, com o governo Alckmin, é uma pauta lá no município, lá não tem estradas, não tem posto de saúde, não tem escola, muitas escolas o governo do Estado, Serra, fechou, e essa pauta vai estar envolvida. Então, todo o debate e a construção de lutas, inclusive locais, nos municípios, nas regionais, também vão ocorrer em abril. É possível que também aconteçam lutas estaduais, encontro dos acampados. Então, uma representação de cada acampamento do Estado de São Paulo, nós fazer um debate, formação e também lutas, né? E, em nível nacional, ações nos estados, inclusive marchas em alguns estados vão ocorrer em abril. Esperamos contar com o apoio de vocês e da população nessa jornada para podermos avançar na resolução dessa situação emergencial dos acampamentos e assentamentos, não só em São Paulo, mas em todo o Brasil.